Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essas são minhas muito cansadas. Posso andar na sua bicicleta? Mas onde o papai vai sentar? O papai pode andar na minha bicicleta. Ela é muito... Deixa que eu cuido do seu castelo, Danny. Eu cuido da sua casa na árvore. Quem é que vai entregar todas as cartas de agradecimento? É você, papai. Patinação no gelo. Hoje a Peppa e sua família vão patinar no gelo. Vai ser divertido.